União São João entrou em campo para vencer, se distanciar na liderança do Grupo Sudeste e tentar melhorar a chance de classificação. Mas é o Paraná Clube que começa ameaçando. O lateral Marquinhos Ferreira cobra falta. Veloso não segura. Maurício aparece para cruzar e quase Luiz Américo marca para o Paraná. União faz o primeiro ataque nesse lance de Roberto Carlos. Israel ajeita no peito e esquerdinha chuta, mas só assusta o goleiro. O Paraná quase marca nesse lance do meia Maurílio. João Antônio deixa o zagueiro Henrique para trás e chuta. A bola bate no travessão. Na volta, Saulo insiste, mas pega mal. No finalzinho, a chance do União. Roberto Carlos cobra falta, a bola bate na barreira e quase engana o goleiro do Paraná. O União volta melhor no segundo tempo. Esquerdinha cruza, Roberto Carlos ajeita, desvia o meio do Paraná e bate forte. Luiz Henrique segura. Cruzamento de Saulo, João Antônio vai buscar e Veloso desvia com a ponta do dedo. Aí o árbitro Gerson Rodrigues da Silva começa o festival de cartão vermelho. Primeiro, Gralac do Paraná é expulso nessa falta em cima do meia Marcelo Conte. Depois é a vez de Beto Médici e o zagueiro Henrique do União saírem de campo. O time de Araras, com 9 jogadores, não desiste. Luciano cruza para Glauco, o meia do Paraná falha e a bola passa rente ao gol de Luiz Henrique. Marcelo Conte, na jogada individual, consegue passar pela zaga, mas encontra Ney e Nelson e cai. O juiz não marca nada. No final do jogo, susto para Veloso. Saulo chuta, o lateral quase perde a bola, mas o meia Maurílio aparece para mandar uma bomba que passa rente ao canto esquerdo do gol. A última chance do União. Roberto Carlos se livra do lateral Maurício, ajeita e cruza para César cabecear. Mas o goleiro do Paraná, primeiro. Final de jogo, União São João de Araras, 0. Paraná Clube também 0.